Olá, meus amores. Se tá aqui gosta do vídeo, like pra fortalecer o canal. Se gostar, gente, compartilha. Essa é muito bonita, principalmente que é Leonardo e Ângela. É novela contigo. Espero que vocês gostem, gente. Bora pro vídeo. Esforço, viu só? Valeu a pena. Leonardo, eu consegui. Leonardo, eu consegui. Olha isso, eu consegui. Ai, consegui. E a sua? Obrigada. A Ângela ficou tão alegre de um abraço no Leonardo. Ai, desculpa. É que... Não! Foi... Tudo bem? É que... Ai, meu Deus, caramba. Eu tô... Tá vendo isso daqui, cara? Deus, é o dinheiro do... Eu tô tão emocionada. Qual é o nome dela? Obrigada, Leonardo. De verdade, muito obrigada. Tá muito feliz também, né? A dona Francisquinha. Com ela que gosta. Eu não teria conseguido sem a sua ajuda. Mas é claro que teria conseguido. Por que ele deixou isso aqui? Claro que teria conseguido. Se não tivesse essa tá força fazendo de o que vontade, aqui, amor? Tivesse essa força de vontade tão grande, não teria conseguido. Qual é o nome dela? Obrigada. Eu não sei como eu vou te agradecer por tudo. Tá nem por causa da felicidade que a Angela tá, né, gente? Vou te agradecer por tudo que fez por mim. Não precisa agradecer. Não se faz de bobo. Você não vai me enganar. Qual é o nome da mulher com quem... Só peço que, por favor, siga em frente. Se matricule. Se matricule e prove que pode ser fiel à sua vocação. Não se faz de bobo. Você não vai me enganar. A vocação. Qual é... Pra mim, ver que você chegou lá... Lesou, que Leonardo é bonito, né? Chegou lá, essa vai ser a minha recompensa. Eu não... Não mente, Álvaro, não mente! Samantha. Eu ouvi você falando... Eu tenho que contar pro meu... Foi tipo uma espécie de fronteira que... meu marido. Sim, claro. Por até a mão dela, filho. Ela não vai soltar nem a mão de Ângela, meu filho. Que é pra sinal que tá gostando dela. Claro. Fundário! E disse pra ele pra não me contar que ia chegar ontem. Não, né? Foi tipo uma espécie de fronteira que ele cruzou. Tchau do vídeo, like pra fortalecer seu canal, compartilhe, comente. Se quiser mais sobre essa novela, deixa nos comentários. Se inscreve pro YouTube, talvez se você gostou desse vídeo. E fique com Deus, vídeo todo dia, viu, gente? Não, dois ou três eu posto. Mas tchau. Fique com Deus, gente.